No, no, no.
是我有点就是没办我的烟，没有办，我来不办。
Primeiro deixa-me só ver uma que está resultando. Olha uma agora, uma. Outra vez, ó, oficial, eu não vejo isto, hein? De novo.
Thank you.
Oh,
大哥，老兄啊，Thank you.
Thank you.
começa no terceiro. O Chico só se filha, não dá para nada. Caga no lançamento da casa.
estão aqui dois sacos de vitória. Valeu! Diz ao Pedro que estão aqui dois sacos de vitória. É, eu estou aqui, está no palco. Aonde é o Pedro? Eu estou lá no Instagram. Thank you.
I think it's just gonna find out that one. Thank you.
O treinador perde com o tempo? Banir o cruzeiro. Thank you.
Thank you.
estou a ver. Estou a ver. O que isto mais? Se não tiver. Ah, estás a ver? Oh. Thank you.
Não sei lá, a equipa que ninguém conhece. Se elas pudessem ser fora, não sei se vão acontecer. Não, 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 não. Esse cara é nosso especial. Voltado, isso aí. Um jogo. Acertava 89 66. Opa, vai ser a entrada, vai ser.